Você já parou para imaginar que um asteroide que atingiu a Terra há 65 milhões de anos, mais ou menos, conseguiu extinguir uma raça inteira, completamente? Você já parou para imaginar o que aconteceria com nós? É óbvio que a gente acabaria também. Então fique ligado no vídeo que vocês vão saber de coisas que provavelmente vocês nem imaginavam que aconteceria. Aconteceria basicamente algumas coisinhas diferentes, óbvio, né? Hoje é diferente, somos humanos, né? E na época era répteis. O que acontece, gente, é que o governo provavelmente não avisaria. Seria bem notável que o governo não avisaria todo mundo. Avisar as pessoas que o mundo iria acabar iria gerar uma grande histeria. Isso tá na cara, entendeu? Então ia acontecer uma histeria total se avisasse todo mundo. Muitas pessoas provavelmente sairiam do planeta, cara. Pessoas que têm dinheiro, as grandes elites, tá? Iriam sair do planeta e, mesmo que ficassem em bases temporárias no espaço, até os alimentos acabar ou então até a Terra voltar ao normal. Gente, isso iria acontecer, tá? Mas vamos ao que interessa. Primeiramente, pessoal, o meteoro teria que ter uma média aí de 10 a 12 quilômetros de diâmetro. Isso é muito grande, gente. Lógico que no planeta parece insignificativo. O que acontece aí que já começa a ligação da física. E eu vou explicar para vocês o que acontece. O que acontece, pessoal, é que o meteoro atingiria uma velocidade média, tá, gente? Tá tudo no site, vocês podem entrar lá para ver. Uma velocidade de 20 km por segundo, ou transformando-se em quilômetros, 72 mil quilômetros por hora. Isso é equivalente, pessoal, de São Paulo a Rio de Janeiro, gastaria 22 segundos. Se ele acertasse a Terra em cheio, pessoal, ele causaria uma série de eventos catastróficos. E, gente, é coisa de inimaginável, tá? Tudo que tivesse um raio de até 5 mil quilômetros morreria instantaneamente. O que acontece quando ele se choca com o solo, a atmosfera, o oxigênio ali? Ele gera uma poeira extremamente quente e repleta de fragmentos incandescentes e bem recheada com descargas elétricas, tá, gente? Parece exagero, mas não é. E essa onda de choque, quando vai percorrendo pelo planeta, ela pode levar a temperatura altíssimas. Então tudo que é orgânico, basicamente, entra em chamas. Uma coisa que eu não falei com vocês também é que, se você olhar para ele se chocando com a atmosfera, você ficará cego na mesma hora, porque a luz que ele propaga é tão intensa que pode se comparar ao Sol. A um Sol. É a mesma coisa de um Sol estar entrando no planeta. Então, gente, só aquela luz que irradia, aquilo ali já queima a pele da gente como se fosse churrasco, tá? E além de ficar cego também, é como acontece nas explosões de bombas atômicas. Muita gente não sabe disso. E para piorar ainda mais, pessoal, mas por que que um meteoro faria tanta destruição se é só um meteoro que vem rápido do espaço? O que acontece é que quando ele está chegando na Terra, próximo à atmosfera da Terra, a própria gravidade da Terra acelera a velocidade dele ainda mais. Como na segunda lei de Newton, massa vezes aceleração é igual a força. Então, quanto mais perto ele chega da Terra, mais rápido ele fica. Então, é por isso que gera essa série de eventos catastróficos. Pra piorar ainda mais, gente, quando ele choca no chão, ele pode abalar também o núcleo da Terra, causando terremotos e ativando vários vulcões na Terra. Depois que essa onda de choque passar pelo planeta, destruindo tudo, muita gente pensa assim: ah, é só esconder ali numa caverna e ficar ali durante o tempo. Como a gente vê em filme, né? Muita gente acha que é só esconder ali e ficar um tempinho ali, boas. Não, gente. Para piorar ainda mais, essa onda de choque, depois que ela passar abalando tudo, mandando de tsunami, cozinhando tudo, você ainda ficaria vivo. Quando ela passa, ela ia deixar muita cinza na atmosfera. Essa cinza, ela não cai do dia para a noite ou com meses. Iria ficar anos. E ainda mais com vulcões ativos ainda expelindo fumaça. Ou seja, o planeta iria ficar todo tampado com a nuvem de cinza. Os raios do sol não iam conseguir penetrar. E basicamente, como a onda de choque passou fritando tudo, todas as plantas, matando tudo que é orgânico, a única coisa que ia sobrar provavelmente seria os plantas no fundo do mar. Então, como não ia ter planta, né? As plantas precisam de sol para crescer, nascer, né? Aquela coisa toda, germinar. O planeta basicamente poderia levar ali 30, 50, 100 anos para voltar ao normal, entendeu? Ou seja, seria extinção em massa. E o que aconteceria é que a Terra, sim, ela voltaria ao normal. Mas era perigoso a gente também ficar como o planeta Vênus. Para quem não conhece Vênus, o próprio planeta, ele mesmo se envenena.
com gases ali tóxicos e altas temperaturas. Ele é um planeta venenoso, mas é possível que ele já foi um planeta com vida antes. Não sabemos. Então é isso, pessoal. Basicamente, o planeta nosso morreria por um tempo. Se você conseguisse ir para uma nave e ficar lá no espaço esperando o planeta voltar ao normal, como a série O100, né, D100, para quem assistiu sabe o que eu tô falando. Isso não é mentira, gente. Ano passado, ano retrasado, 2020 ou 2019, passou um próximo da Terra, dizendo assim que ele tinha cerca de 4 km de diâmetro, tá, gente? Do dinossauro, eles calcularam assim que para fazer uma extinção em massa, é basicamente esse tamanho aí, 4 km a 10 km de diâmetro. Então, gente, se gostou do vídeo, deixa o like e se inscreva no canal se quiser acompanhar. Faço vídeo de airsoft, de carabina, faço vídeo ensinando a arrumar coisas. Dá uma olhada no canal aí. Forte abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Falou!